Existem um grupo de pessoas chamadas investidores anjos, que são pessoas que investem na ideia, no protótipo, para, colocando esse recurso no negócio, ajudar o negócio a crescer. E eu fui consultar um investidor desse anjo, ele me recebeu, e eu cheguei todo treinado para falar com esse empreendedor. E eu lembro que eu cheguei com aquele meu discurso prontinho. Ele falou: pera um pouquinho, antes de você me contar o seu discurso, Henrique, me diga uma coisa. Você já quebrou alguma empresa alguma vez? Eu olhei para aquele empreendedor, para aquele investidor, e todo cheio da razão, disse: eu? Imagina! Claro que não. Nunca quebrei uma empresa? Claro, nunca quebrei uma empresa. Ele me olhou, sabe o que ele me disse? Puxa, que pena. Então não precisa nem me contar a sua história, porque eu só invisto em pessoas que já quebraram pelo menos 5 vezes, de preferência 7. Obrigado, não precisa me contar a sua história, não, que eu não vou investir em você. Gente, olha que loucura. Eu saí dessa reunião tentando entender como assim. E na verdade eu conversei com ele depois e perguntei: tudo bem, você não vai investir em mim, já entendi, mas me conta, por quê? Você só investe em pessoas que já quebraram 5 ou de preferência 7 vezes. Que história é essa? Porque eu falei com tanto orgulho que eu nunca quebrei uma empresa e você prefere investir em quem já quebrou? Mas a pessoa que quebrou não é alguém fracassado? Sabe o que esse investidor me falou e foi uma lição de vida para mim? Ele falou: Henrique, empreender é tão complexo, tão difícil, envolve tantas variáveis que aquele indivíduo que quebrou uma, se levantou e tentou de novo, quebrou duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Ele já aprendeu tanto sobre empreender. Ele já descobriu tantas coisas que não dão certo, e mais do que isso, ele demonstrou uma resiliência e uma capacidade de levantar e de continuar seguindo em frente, apesar da dor de ter dado errado. E mais do que isso, às vezes esse cara já vendeu o carro 2 vezes para conseguir guardar dinheiro para poder tentar a empresa dele de novo. E ele está fazendo isso de novo porque ele acredita que ele vai dar certo. E ele continua. É neste empreendedor que eu quero investir, porque eu sei que agora ele está muito mais perto de chegar lá do que aquele que nunca tentou. Quebrar, na visão desse empreendedor, significa: esta é uma pessoa que tenta, aprende com o erro e continua seguindo em frente. Se você quer ter uma vida cada vez mais feliz, a gente precisa aprender a errar mais. Mas para a gente aprender a errar mais com menos dor, a gente tem que praticar autocompaixão.